Um homem foi preso depois de atear fogo em casa, com a própria mãe lá dentro. Olha ele preso aí, ó. Divino Rufino de lá, boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Branquinho. Boa tarde a todos que estão ligados no Balanço Geral. Já vou sair da frente do vídeo aqui para o Cleiton Moraes mostrar o cenário de destruição. Olha só como ficou o cômodo dessa casa, Branquinho. Colchão queimado, teto totalmente destruído, muita telha, o cheiro aqui de queimado ainda é muito forte, as paredes empretejadas, realmente tudo muito danificado, Branquinho. Este homem de 43 anos de idade, que tem várias passagens na polícia por agressão, por violência doméstica, já agrediu várias vezes a ex-esposa, por isso o casamento chegou ao fim, agrediu várias vezes a própria mãe, que mora aqui, é um lote com 4 casas, Branquinho. E aí são vários familiares que moram aqui nesse lote. Nessa casa, este homem que foi preso, ali atrás mora a mãe dele e aqui do lado o tio-avô e também um sobrinho. Este homem chegou ontem por volta das 11 horas da noite, bastante embriagado, estava conversando com familiares e eles dizendo que ele é alcoólatra e também usuário de drogas. Chegou embriagado, estacionou o carro lá em cima, esse carro aqui, Cleitinho, ó. Estacionou o carro lá em cima e aí achou que tinha sido roubado, não sabia nem onde estava o carro. Chegou criando confusão na casa e acabou colocando fogo no imóvel. Vamos conversar com o Tenente Said, do 38º Batalhão de Polícia, que vai trazer mais detalhes para a gente dessa ocorrência. Tenente, boa tarde. Um sujeito velho conhecido da polícia. Boa tarde a todos. Isso. Já é reincidente no crime de Maria da Penha, né? É bravo quando se tratando de mulher. Quanto a polícia não quis reagir, não. Já disse que estava totalmente transtornado, disse que ia matar, ia morrer. E se quisesse realmente esse intuito, tinha reagido contra as equipes com algum tipo de arma que a gente tinha organizado a vida dele. Tá, é brabão só com mulher mesmo. Já é reincidente contra a mãe, contra a esposa, contra a mãe mais de uma vez, né? É isso aí. Inclusive, a mãe dele tem medida protetiva contra ele. Ele não devia estar morando aqui. Um sujeito que está usando tornozeleira eletrônica. A gente vê que os imóveis são muito próximos aqui um do outro. Poderia ter pegado fogo nessas casas tudo aqui, né, Tenente? É positivo. É um chulezento, vamos falar assim, né? Porque aos 43 anos, morando com a mãe, dando trabalho, uma mãe tem medida protetiva contra o próprio filho. E o cara agressor dessa magnitude aí... Eu não sei nem que tipo de adjetivo usar contra um meliante desse. Estava conversando ali com uma familiar dele e ela dizendo que ele tem o costume de chegar em casa embriagado e criar confusão e que ele queria chamar atenção. Acabou colocando fogo em uma das janelas, o fogo foi alastrando para dentro do imóvel. Inclusive, ele teria até tentado tomar soda. Foi socorrido, foi levado para o hospital. Como é que foi a partir daí, Tenente? Levou para o hospital, a polícia é obrigada a prestar o socorro, né? Mas, igual eu já havia falado, se o cara quisesse realmente tentar a tentativa de morte contra a própria vida mesmo, a tentativa de suicídio, ele teria reagido contra a equipe policial. É um covarde, um agressor de mãe, é para acabar, né? Inadmissível. É inadmissível, né? Eu fico imaginando na minha, eu fico com dó só da mãe mesmo. Dele, eu tô ansioso para atender outra ocorrência aqui. Inclusive, ele foi socorrido, tá tudo certo com ele, já tá atrás das grades, né? Onde um sujeito como esse tem que estar. Tá preso, infelizmente a legislação é um pouco branda, né? No mínimo um pouco, né? E estamos aí, a Polícia Militar não para, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Se precisar da gente, a gente vai atuar de novo aqui nessa residência. Quais são os crimes envolvidos aqui então, Tenente? Ele pode responder por mais quais crimes? Aqui no caso aqui, ele foi tipificado aqui na situação de incêndio, situação de injúria, situação de injúria contra idoso, contra a mãe, né? Situação de dano. Então ele foi tipificado aí uns 3, 4 artigos. Tudo coisa... Se você for analisar a penalização, coisa simples, né? Mas analisar o contexto da coisa é uma coisa bem, bem grave, né? E os familiares não têm que ficar ligado um caboclo desse. Tenente Said, do 38º Batalhão de Polícia, muito obrigado pela entrevista. Branquinho,
A mãe desse sujeito é uma idosa de 76 anos de idade, está com a pressão bastante alterada, bastante elevada, não está em condições de falar com a nossa equipe e, claro, a família toda muito abalada com o que aconteceu. Mais uma vez, né? Porque eu estava conversando, como eu disse, com os familiares e os relatos são de que ocorrências como essas são frequentes. O sujeito vai para a rua, bebe, usa crack e chega em casa e causa esse tipo de transtorno que a gente está mostrando aqui, infelizmente. É um safado, Divino, é um safado. Essa é a verdade. As imagens dele lá, ó. Ele é covarde. Ah lá, ó. Deixa eu ver o que é que esse vagabundo fala. Por que que eu não posso fazer uma fogueira na minha casa? Rapaz, eu sou pirracento. Você está fazendo casinha. Isso é um verme. Beleza. Rapaz. Casinha tá apontada? Isso é verme. Então tá bom. Aí, aí deixa eu te falar, Divino. Ele é covarde? É. Ele é brabo? É. Porém, ele é brabo com quem ele sabe que ele pode ser brabo. Por quê? Ele é brabo com quem ele sabe, mas doido ele não é, não. Porque se ele fosse doido e bravo de verdade, e não fosse covarde, aí ele tinha sido brabo com a guarnição do 38º Batalhão quando eles chegaram. Quando eles chegaram, ele, ó, paz. Porque é covarde, mas não é doido. É covarde, mas não é doido. E aí deixa eu te falar, Divinão, inclusive um abraço para todo mundo aí do 38º. Vou falar pro Coronel Paulo. Coronel Paulo, vem cá, manda a câmera aqui comigo aqui, ó. Coronel Paulo é meu amigo, comandante do 30º. Coronel, destaca mais vezes o Tenente Said, porque o Said é brabo. Destaca o Said mais vezes para a entrevista, viu? Porque depois, fica até difícil para eu comentar. O Said, até o apelido novo ele colocou. Eu vou passar a usar essa aqui. Pode falar pro Said aí, viu, Divino? Vou passar a chamar esses pebas sem vergonha, covarde, de chulezento também. Porque esse aí é um chulezento, igual disse o Said. Cabra velho desse aí, enchendo a cara de droga e ainda morando com a mãe e ainda dando trabalho pra mãe. Devia ter trombado com a polícia porque não trombou. Porque é covarde, mas não é doido. Valeu, obrigado, Divino. Agradeço o pessoal do 38º Batalhão. É covarde, mas não é doido. Porque se fosse doido, trombava com a polícia. Aí, vamos ver se é o brabão. Não é. Não é.